A pandemia obrigou-nos a reinventarmos-nos e a fazer tudo de forma diferente. E também pelo segundo ano consecutivo que fazemos este encontro de reis desta forma original. Esperemos que no próximo ano já possamos fazer presencial. O que é importante é continuarmos a manter esta tradição do cantar dos reis. O meu agradecimento a todos os envolvidos nesta iniciativa, à Câmara Municipal de Bragança, à União de Freguesia Sé Santa Maria e Meixedo, à Vá Música, aos Estúdios CAB e particularmente e especialmente, que são eles de facto que permitem este evento, a todos os jardins de infância participantes nesta edição dos Cantares dos Reis. Olá a todos que participam mais do Mini Festival dos Cantares dos Reis, 11ª edição, mais uma vez realizado nos moldes do ano anterior, devido à pandemia que ainda continuamos e continuamos a ter. Esperamos que no próximo ano retomemos o formato original. Parabéns ao Centro Condestável e a todos os participantes por se adaptarem a estes novos tempos e com a esperança que no ano que vindouro possamos realizar no formato original. Parabéns. Pelo segundo ano consecutivo, impôs a responsabilidade que o mini festival infantil, Cantar dos Reis, se realizasse sem o desejado contacto físico e afetuoso com todos vós. Quero assim, desta forma virtual, felicitar as 200 de crianças que se envolveram no festival, assim como os 8 jardins de infância, 6 das IPSS e 2 públicos, e também os seus respectivos dirigentes. Ainda uma palavra de elevado apreço ao Santo Condestável, que conseguiu, ao longo destes 11 anos, consolidar o evento, não se vergando às dificuldades, fazendo das parcerias com as demais instituições um exemplo de cooperação. Felicito também os que, de forma direta ou indireta, contribuíram para levar a cabo mais esta iniciativa e desejo que, no próximo ano, possamos voltar ao convívio e à alegria que estes momentos a todos proporcionam. Parabéns pelo 11º aniversário e votos de muito sucesso. Muito obrigado. Thank you.
Thank you.
Vamos lá continuar.